Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Maputo aqui na área, mano, chegando pra trazer mais um vídeo de GTA Online. Quarta-feira, mano, hoje, tá? Olha só, as localizações de área, galera, só vale pro dia que a gente tá gravando, beleza? Tô gravando esse vídeo aqui na quarta-feira, dia 9 de agosto, tá? Então as localizações só servem pra data de hoje. Lembrando que amanhã tem troca de armas na Ganvan, beleza? Toda quinta-feira atualiza e tem troca de armas. Galerinha, eu tô todo ferrado aqui porque eu tô em sessão pública e você já viu, né? Na sessão pública os caras saem matando a torta e a direita. Mas vamos lá, vamos tentar gravar aqui o vídeo na sessão pública mesmo, tá? Então vamos lá. Ó, primeiro de hoje, galera, que eu tô trazendo pra vocês vai ser a localização da Ganvan. A Ganvan tá localizada aqui atrás desse bar aqui do Moto Clube, tá? Eu sempre chamo isso aqui de bar do Moto Clube. Ela tá aqui atrás, tá mostrando. Tá, então na data de hoje. Se você chegou aqui perto, ela não estiver aqui, é só você sair da sessão, trocar de sessão, Não tá? Entrar vale, por sessão right? por convite ou sessão privada. Você vai estar Make it encontrando aqui quick. a Ganvan. Na Ganvan de hoje nós temos machado de guerra, destruidora de lares, cara, de serviço, Black pistola Market calibrando only. 50, submetrador de combate, submetrador e Se minigun. eu Essas são fosse as armas que estão disponíveis aqui na Ganvan na data de hoje. Lembrando que amanhã tem armas novas, tem veículos novos no pódio, do cassino, tem veículos novos lá nas concessionárias, beleza? Então, de hoje, galera, o que a gente tem para hoje é isso aqui na Ganvan. E a localização dela, como eu disse, tá aqui no Norte Chumash, atrás aqui do bar do Motoclube, beleza? Só você vir aqui no Norte Chumash, você vai estar encontrando ela aqui, beleza? E vamos aí então agora para a localização do primeiro traficante. Lembrando que são três traficantes, localização diária também, beleza? Bora lá para o primeiro traficante já. E o primeiro traficante, galerinha, na data de hoje está aqui em Paleto, tá? Vou começar aqui por cima de Paleto. Ele tá aqui atrás desse foguete aqui, Paleto. Aqui atrás, esse aqui é o primeiro traficante para data de hoje, por isso tá mostrando a localização certinha. Tá, ele tá bem aqui, tá? Lembrando que a Ganvan, ela tá ali e ele tá aqui, tá? Mano, tem um cara vindo aqui comigo. Ixi, cara, que é isso? Por que esses caras estão atrás de mim? Não entendi essa não, mano. Bem, acho que alguém colocou uma recompensa ali por mim. Bem, esse aqui é o primeiro traficante, galera, que tá nessa localização que eu mostrei pra vocês no mapa. E já vamos aí pra segunda localização. Deixa eu bazar aqui. Pega a fruta, pega esse carro aqui dos caras, mano. Veio aqui, né? Já que mandaram pra nós, bora que bora. Elétrico. Pô, mano, que carrão, hein? Mas vamos lá, vamos pra segunda localização. Chegando aqui já perto da segunda localização, já fez Hey, a roda do buddy. carro, a porta aqui do carro. Ele vai estar aqui, tá? Nessa pista aqui, próximo aqui à parte aqui Hey, Brian, de what's up? golfe, né? Aqui nessa faculdade, não sei bem se é uma faculdade, mas ele vai estar aqui Man, you've embaixo. got to see Já vou estar abrindo o mapa certinho para What the vocês. hell? Só mostrar aqui, ó. Aqui é o local onde ele está. Esse aqui é o carinha, beleza? Esse aqui é o segundo traficante. Abrindo aqui o mapa certinho, galera, você pode ver aqui, ó, ele está localizado bem aqui. Tá, só você vir aqui que você vai estar vendendo esses produtos para ele, beleza? E vamos já para o terceiro traficante antes que os caras cheguem e me matem, vou ter que ir embora fora. E o terceiro traficante, galerinha, tá aqui perto da Suburban, tá? Ali, ó, do Suburban, aquela lojinha. Ontem ele tava ali químico, tá? E hoje ele repetiu a localização. Tá? Ele vai estar aqui, ó. Vou mostrar aqui certinho a localização para vocês, ó. Esse aqui do carro. Essa mulherzinha aqui. Ontem ela tava aqui também, tá? Era outra mulher que tava aqui. Mas é a mesma aqui ainda, na mesma localização. Essa mulher aqui, tá? Beleza? Então, a localização aqui no mapa, tá? Próximo aqui a essa loja de roubo aqui, que é a Suburban número 3. E próximo aqui a Ammunition número 9, número 2, beleza? Então aqui que você vai estar encontrando aí o terceiro traficante. E galerinha, tô chegando já próximo aqui ao local do baú do naufrágio, né? É só você vir reto aqui, eu passando aqui por essas lojinhas já, vou estar mostrando. Ali na frente tem um bunker, tá? Que é o meu bunker, no caso, se você tiver no meu bunker, mas é mais fácil pra você localizar ele, tá? Você vai ter que descer aqui nessa lateralzinha aqui, ó, a do bunker aqui, mais ou menos. Por aqui. Aí você vai procurar ele aqui, ó. Tá aqui na negativa, que eu descer daqui, você já vai encontrar ele aqui, ó. Bate aqui tudo quebrado. E aqui é onde você vai estar encontrando ele, beleza? No mapa, deixa eu abrir aqui o mapa certinho pra vocês. Você pode pegar por referência aqui essa loja aqui, que é a loja número 1720, tá? Ou também pode pegar também aqui a Estúdio de Tatuagem número 6, tá? E vir pra cá. Mas precisamente o bunker ali é o mais fácil pra você chegar aqui nele. E aqui tá o barquinho todo quebrado. E aqui tá o baú, né? Lembrando que o baú, ele vale 25 mil, tá? E você pegando 7 baús desses, você desbloqueia o traje da fronteira. Ah, qual que é o traje da fronteira? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, eu tenho ele aqui já, salvo aqui.
Só que ele não vai vir com essa barba aqui, tá? Ele vai vir sem essa barba. Esse aqui é o traje da fronteira, beleza? Deixa o like aí, galerinha, pra ajudar aí, tá? Tava na trocação ali, mas qualquer dia, mano, eu vou gravar uma gameplay pra vocês aí, mostrando a trocação, beleza? E aproveitando, galera, que eu já tô aqui, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês aqui. Por exemplo, eu tô em sessão pública, como ficar em sessão solo, né? Muita gente, às vezes, tem dúvidas de como ficar numa sessão solo. Você vai apertar o botão Windows aí do seu PC, vai vir aqui, vai digitar monitor de recursos, tá? Você vai precisar este programa aqui. É do próprio Windows, tá? Você precisa baixar ele, é do próprio Windows. Você vai rolar aqui pra baixo, vai procurar aqui o GTA, tá em ordem alfabética. Se não tiver, só você clicar aqui no processo, vai cair em ordem alfabética. Escolheu aqui GTA, clica no botão direito, vem suspender processo, beleza? Clique em suspender processo uma vez, espera, e aí você conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Clique com o botão direito de novo e vai em reiniciar processo, beleza? E clique em continuar processo. Pronto, você vai voltar para a sessão, mas todo mundo vai cair da sessão. No caso, é você que cai da sessão, mas parece que todo mundo caiu, né? E aí assim você vai ficar em sessão pública, olha lá, sessão pública, mas solo, beleza? E aí ninguém vai poder te matar, você vai continuar fazendo suas vendas e tudo mais, sem problema nenhum. Isso é bom para você começar a fazer as suas vendas, né, de esquema. Você começa a fazer a sua venda e você faz esse coisinho, quem cancela e todo mundo sai da sessão e você faz a venda com o valor máximo aí na sessão pública, beleza? Então é isso, moçada, vou ficando por aqui. Esse é o vídeo, espero que vocês tenham curtido, deixa o likezão, é nóis, valeu, fui. Lembrando que hoje tem vídeo meio-dia, valeu, tamo junto, é nóis, agora sim, fui.